G2A.com, the best video game store ever! Olá a todos, aqui quem fala é o Dezer, no vídeo trago-vos aqui um novo vídeo. Desta vez, malta, vamos abrir então aqui umas saquetas da Taça das Confederações, estão a ver? Eu vou abrir cerca de 12 saquetas neste vídeo. Oxalá nos calhe aqui, por exemplo, jogadores prateados e que nos saia, por exemplo, aqui um Cristiano Ronaldo prateado, era excelente, ou que nos saia aqui mais jogadores portugueses, ok? Por isso, vou abrir aqui cerca de 12 carteirinhas. Vocês estão a ver aqui a câmera porque vão ter duas perspectivas. Vocês agora neste momento estão a ver a perspectiva aqui da caderneta e estão-me a ver a mim, que eu vou dar aqui tipo a trocar de câmera. Muitos de vocês disseram que ficou muito fixe o último vídeo. Muito obrigado a todos pelo enorme feedback que vocês deram. Mano, eu anseio para ter aqui o Cristiano Ronaldo brilhante, porque é o jogador principal de Portugal, né? É o capitão. E era brutal mexer, por exemplo, neste vídeo ou no próximo, o Cristiano Ronaldo prateado. Malta, então vamos abrir cerca de 12 saquetas, ok? Cada saqueta contém 5 cromos, ok? Vocês estão a ver. Isto é a Taça das Confederações, vai-se dar na Rússia. Se vocês quiserem saber um pouquinho mais sobre a Taça das Confederações, passem no vídeo anterior das saquetas e eu explico basicamente o que é a Taça das Confederações, que equipas é que vão jogar, que estádios, etc. Bom, malta, já tenho aqui cerca de 1, 2, 3, 4, 5, 6, precisamos aqui 7, 8, 9, 10, 11, 12 saquetas. Vamos abrir aqui neste vídeo 12 saquetas, malta. O que é que vos parece? Parece-vos bem? Já sabem, malta, se vocês curtirem destes vídeos, não se esqueçam de deixar o vosso like. É muito importante, ajuda na partilha, ajuda na motivação. Ok? Antes de começarmos a abrir aqui as carteirinhas, malta, eu queria vos mostrar aqui como é que estão a nossa coleção. Já colei os cromos que saíram na coleção no vídeo anterior. Vocês já têm aqui, por exemplo, o símbolo da Confederação. Estão a ver? Um símbolo brilhante. Já temos praticamente quase todas as cidades onde se vai originar estes jogos preenchidas. As celebrações também. Falta-nos aqui a celebração de Portugal, do México e do Chile. Já temos aqui um jogador de prata, como vocês veem, é este jogador assim que eu curtia ter, o Ronaldo. Vamos ver, temos aqui o Rafa Marques, que é o capitão, é a estrela maior, o Ronaldo vai estar aqui. Temos aqui a Rússia, que já temos aqui uma parte completa. Temos aqui muitos jogadores da Rússia já. Também aqui da Nova Zelândia, temos alguns completos. Temos aqui a nossa seleção portuguesa, que com a comemoração, Anthony Lopes, Rui Patrício aqui. Temos aqui Bruno Alves e temos depois aqui Renato Sanches. Vocês estão aqui a ver neste bocadinho. Temos aqui quase o 11 inicial, também completo. Falta-nos aqui uma parte, que é a parte onde está o Ronaldo, o Quaresma e o guarda-redes, o Rui Patrício. Temos Danilo e temos William Carvalho, ok? Pronto, aqui é a parte do México, também está-se a compor. Temos aqui um autoclante, um logo brilhante da Austrália. Os camarões temos quase completo. Já temos aqui o 11 inicial completo. Vocês estão a ver, eu vou-vos mostrar assim melhor. O 11 inicial está completo. Muito fixe. Aqui o Chile também está a ficar completo. Isto aos poucos e poucos, malta. Está a ficar completa a coleção. Aqui a Alemanha, também com algumas estrelas. Aqui a parte da história também já está a ser completa. Vim, parte do Brasil, etc. Bom, vamos lá então abrir aqui as nossas saquetas, que é o que nós queremos, é ver que cromos é que temos. Pessoal, muitos de vocês perguntaram quanto é que custa cada saqueta e quanto é que custou a caixa. Cada saqueta desta, uma saqueta destas custa 70 cêntimos, traz 5 cromos e uma caixa destas custa à volta de 35€, ok? Compensa bastante, porque vocês comprando uma caixa destas quase completam a coleção toda. Vou pôr aqui então as 12 saquetas, como vocês estão a ver. Vamos pôr assim aleatório. Vamos tirar esta à primeira e vamos abrir. Bom, malta, estamos aqui então a abrir a primeira saqueta. Ok? Temos aqui então o primeiro cromo, aqui com a Alexis. Eu vou pôr assim, que assim já foca, calma, está a focar. Pronto, temos ali o Sanches e o Arturo Vidal a comemorarem. Eu acho que este aqui já tenho, que é aqueles cromos das cidades. Acho que este aqui já tenho. Temos aqui Collins Fay, jogador camaronês. Ok? Depois temos aqui Dyer, uma das estrelas da Nova Zelândia, vocês estão a ver aí. Número 19, jogador do meio campo.
Depois temos aqui Brad Smith da Austrália. Jogador da defesa. Jogador muito alto. E pronto, temos aqui então os primeiros 5 cromos. Bom, malta, vamos abrir aqui mais uma saqueta. Vai ser esta. Ok, mais um jogador russo. Ok. Temos aqui Ozdov, Dozoev. Temos aqui parte da Alemanha com Goretzka, Weigl. Temos aqui o Müller. Este o número 14, não me lembro qual é o nome dele. Temos aqui parte da comemoração do Chile, que esta não tínhamos. Estão a ver? Parte da comemoração do Chile. E temos aqui Vissan Aboubakar, jogador camaronês, jogador aqui do Beşiktaş. Estão a ver? Está emprestado pelo Porto. Mais uma comemoração. Temos aqui a Rússia. Se não me engano, a Rússia também não a tinha. E temos então aqui o tal jogador russo. Pronto, mais 5 cromos aqui para a nossa coleção. Passamos aqui para mais uma caderneta. Mais uma saqueta. Ok? Ui, começamos aqui logo com um jogador português. Temos então aqui Cédric Soares. Estão a ver? Ui, foca. Jogador português, defesa esquerdo, campeão europeu. Fez um bom europeu, malta. Temos aqui então Zirkov, jogador veterano da Rússia. Como já assim no último vídeo, assim o Zirkov, se não me engano. Temos aqui então o 11, da Espanha. Deixa-me ver se isto foca. Casillas, Sérgio Ramos, Pedro Rodrigues, Mata, Iniesta, Xavi, Jordi Alba, Fernando Torres, Piqué, Busquets e Arbeloa. Este aqui deve ter sido o 11 que foi o 11 que a Espanha levou à Taça das Confederações, que é basicamente o 11 campeão europeu, o 11 campeão também mundial. Temos aqui então Guzakov, jogador russo, também nasceu no último vídeo. Temos aqui parte da celebração da Nova Zelândia. Temos então aqui o nosso Cédric Soares, jogador português. Ok? Pronto. Bora, malta. Mais uma saqueta. Ai, man. Come on. Tem de sair aqui. Esta está difícil de abrir. Tem de sair aqui, por exemplo, malta. Vou só dar assim. Eu não sei que símbolo é aquele, mas temos aqui um prata. Ok, temos novamente aqui. Eu este aqui não sei se tenho repetido ou não. Eles são muito parecidos. Temos aqui então Semenov, central russo. Jogador muito alto também. Temos aqui Basogog, que é jogador atacante dos Camarões. Temos aqui parte da cidade de Moscovo. Esta é a parte que eu já tenho, se não me engano. Moscovo à noite é muito bonito. E temos aqui o cromo clássico, malta, da Panini. Vejam lá se reconhecem este símbolo. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Lindo, lindo, lindo. Abri aqui uma saqueta. Ver aqui se temos mais sorte. Temos aqui o jogador Ryan McCogan, jogador de defesa da Austrália. Temos aqui Alan Zagoev, jogador que era promissor russo. É um bom jogador até, um bom número 10. Temos aqui então a celebração do México com Carlos Vela e Miguel Layún. Temos aqui parte da seleção com o nosso Cristiano Ronaldo. Olha ali, malta, Ronaldo. Temos aqui o Rui Patrício, William e temos João Cancelo. Este supostamente aqui já é o novo 11, já tem incluído o João Cancelo, estão a ver. Na altura era o Cédric Soares. Mas temos ali o nosso capitão Ronaldo e temos então aqui a parte da Nova Zelândia. Muito fixe, malta, já nasceu aqui parte de Portugal. Já completámos o 11 inicial de Portugal. No próximo vídeo vai já estar colado. E, oh my god, man, este pack aqui, aliás, este, oh my god, malta, não acredito, eu só vi as primeiras letras, juro, eu só vi as primeiras letras, mas pronto. Temos aqui Glenn Moss, vamos ver, temos aqui parte, este supostamente é o quê? É a Alemanha, ok, temos aqui Sami Khedira. Ok, e temos ali, este supostamente deve ser o Jonas Hector. Por falar em Sami Khedira, temos então aqui Sami Khedira, que também saiu no último vídeo. Foca aqui, Sami Khedira, jogador da Juve. Temos aqui Francisco Silva, jogador médio centro do Chile. Foca, aí está. Jogador do Cruz Azul. E agora, malta? E agora, reparem. E agora, malta,
o nosso capitão Ronaldo, Cristiano Aveiro Ronaldo, Real Madrid, atacante. Oh meu Deus, 1,85m e 80kg tem aqui o nosso capitão, ali com a abraçadeira mesmo à amostra, Cristiano Ronaldo. Yes! Conseguimos já aqui o Cristiano Ronaldo, malta, muito, muito bom. Isto está a aquecer, malta, isto está a aquecer. Faltam-nos cerca de 6 carteirinhas, ok? Vamos abrir aqui a próxima. Temos aqui, reparem lá, já temos aqui um brilhante também. Aí, mano, era lindo que fosse um Cristiano Ronaldo estrela. Deixa-me lá ver, eu vou por aqui tentar pôr o brilhante para o fim. O brilhante é este. Vamos pôr aqui o brilhante assim para o fim. Pronto, aqui temos então Felipe Gutiérrez, jogador chileno do Real Betis. E agora temos aqui então parte da. Isto é uma comemoração, uma substituição da Rússia, estão a ver? Temos aqui então Enzo Rocco. Enzo Rocco do Chile, também ele. Jogador do Cruz Azul. Jogador muito, muito, muito bom. Sebastian Rudi. Jogador do Schalke 04. Não, do Hoffenheim. O Sebastian Rudi é do Hoffenheim, exatamente. Está lá a confundir porque ele também veste de azul. E temos aqui então mais um cromo prateado. Desta vez aqui parece que é simbolizar algo com a Rússia, né? Para lá, malta. Mais um pack. Desta vez aqui. Ui, mais um jogador português. Temos aqui John Mario. João Mário, jogador do Inter de Milão, que tocou agora o Sporting pelo Inter de Milão. Não está a ser muito fácil a vida do João Mário na Itália, mas qualidade não lhe falta. Temos aqui parte do 11 inicial da Rússia, com Akinfeev. Temos aqui não me lembro do nome deste meio campo. Temos aqui então Marc-André Ter Stegen, guarda-redes do Barça. Grande guarda-redes. Temos aqui Rudiger. António Rudiger, jogador do ele aqui tem a Roma, pronto, está aqui, vocês estão a ver a Roma. E temos aqui então o símbolo da Federação dos Camarões, também ele assim brilhante. Digo já que este pack está a ser muito, muito, muito bom. Bora lá, abrir aqui mais uma saqueta. Oh meu Deus, temos aqui já Cristiano Ronaldo, parte da seleção, muitos brilhantes. Por falar em brilhantes, não vem cá nenhum. Temos aqui um jogador da Rússia, Xixikrin, não faço ideia quem é que seja. Temos aqui um autocante repetido, a celebração então do campeonato do mundo da Alemanha. Temos aqui então parte da seleção mexicana. Temos ali então calma, foca. Temos então ali, vou pôr assim, ele foca, está feito. Temos ali Chicharito, temos Héctor Moreno, temos Herrera. Temos ali a lenda Chicharito, melhor marcador de sempre do México. Temos mais um jogador português, mais uma estrela do Sporting que este ano brilhou e muito. Gelson Martins, jovem promessa do Sporting e de Portugal, acima de tudo. Temos aqui então o 11 inicial da Alemanha, ali com o Leno. Temos ali, aquele supostamente ali é o Edes, temos o Hummels e temos ali o número 7 que eu não me recordo o nome dele. Deve ser o Maier ou assim. Pronto. Bom, malta, vamos abrir aqui mais um passe. Aqui. Ok. Temos Marco Fabian, jogador do México, jogador do Frankfurt. Temos novamente William Carvalho, desta vez é um jogador repetido. Temos aqui parte do 11 do Brasil. Por exemplo, posso-vos dizer que tem Júlio César. Tem aqui o Paulinho, tem o Ramírez, tem o Luís Fabiano, Robinho, Kaká, Júlio Batista, Luizão, Maicon, Miranda. As caras aqui não estão muito visíveis. Temos ali o Pato, etc. Isto aqui deve ter sido as primeiras quando eles ainda eram miúdos. Depois temos aqui Johnny Herrera, que já nos saiu. E temos então aqui Frank Boia. Faltam cerca de 2 carteirinhas. Bora lá, não se esqueçam de deixar o vosso like, que é para termos ainda mais sorte. Depois de sair o Cristiano Ronaldo, vai nos sair aqui o Ronaldo brilhante. Era lindo. Bora. Temos aqui Smelt, jogador da Nova Zelândia, estão a ver? Jogador atacante, joga no Fênix. Temos então aqui novamente aquele mítico cromo. Ali está. Ronaldinho, Júlio Batista, Adriano, Maicon, Léo, Robinho lá atrás.
Parte aqui da seleção. Esta é da França. Vamos ver. Não. Não, esta é do Brasil. Desculpem, esta é do Brasil. Vi azul. É do Brasil. Vi o Ronaldinho, o Ronaldo, o Rivaldo, o Roberto Carlos. Que mítico. Ai, meu Deus, mano. Que plantel. Meu Deus. Depois temos aqui Janu, jogador atacante da Austrália, que joga na China. E temos aqui parte da seleção da França a comemorar então aqui a vitória, com Desailly, Thuram, Robert Pires, Anelka. Temos aqui grandes jogadores, mano, grandes jogadores. Esta seleção, meu Deus. Para finalizar, vamos abrir aqui nesta câmara, malta. E temos aqui mais uma comemoração. O Brasil, aqui com o Maicon, Lúcio, Daniel Alves, Kaká. Este aqui foi quando eles devem ter ganho para em 2005, 2000, não faço ideia. Temos então aqui Chris Hood, jogador do Leeds United, jogador... Oh my God, malta! Federação Portuguesa, para finalizar o melhor pack. Federação Portuguesa. Temos aqui então o logo da Federação Portuguesa, logo de Portugal. Temos aqui então novamente estes cromos. Eu não sei se estes cromos eu tenho repetido ou não. E depois temos aqui então o 11 inicial da Rússia. Bom, malta, tivemos alta sorte neste pack. Logo com o nosso capitão Cristiano Ronaldo. Olhem só. Temos também aqui este símbolo clássico da Panini. Vocês sabem, isto é um símbolo tipo da Itália, se não me engano. Depois temos aqui este que eu ainda tenho que ver onde é que é. Que é a parte da cidade. Temos aqui o símbolo dos Camarões. Temos aqui o nosso símbolo da Federação Portuguesa. Aqui com Cristiano Ronaldo. Muito, muito bacana, malta. Malta, espero que vocês tenham curtido este pack, desta abertura de saquetes. Muitos de vocês me pediram, por isso, se vocês continuarem a curtir, não se esqueçam de deixar o vosso like, é muito importante. No final do vídeo vocês têm, por exemplo, um challenge do futebol e têm então o primeiro pack opening que nós fizemos de carteirinhas da Rússia. Se vocês quiserem mais, não se esqueçam de apoiar com o vosso like. Deixem o vosso comentário, digam também se vocês tiveram a sorte que eu tenho estado a ter nestes packs. Por acaso este aqui foi um grande pack, sinceramente foi um grande pack. E é isso, malta, um grande abraço, portem-se bem, fiquem bem, tchau.